Fala galera, tudo ok? Estou aqui hoje para falar para vocês sobre um novo endorsement meu e do IAT, as baterias Legend. As baterias Legend foram projetadas para músicos que exigem alta qualidade e ótimo custo-benefício, uma marca que possui mais de 50 anos de mercado. A madeira utilizada na fabricação é araucária, com um timbre grave e encorpado, com bastante personalidade, acabamento impecável, ótima durabilidade. E atualmente em quatro cores disponíveis: natural marfim, natural tabaco, preto ou branco, como essa aqui que é texturizada. As ferragens são cromadas e feitas com bases duplas. Os tambores são feitos com um sistema revolucionário, o WTCS, processo de termofixação de lâminas em madeiras, garantindo resistência e precisão na afinação. Vamos ouvir agora então o som das Legends e gostaria de agradecer ao Capital Records. O telefone é 3349-7420, aqui em Brasília, na 209 Norte. Valeu, galera. Obrigado.